Criciúma, do Atlético Mineiro, Thiago Panhussá. Edgar Júnior arrumou pro Eduardo. Olhou, calculou o cruzamento. Edgar Júnior bateu! Tá na rede! Gol! Brahma. Onde tem Brahma, tem jogo. Olha o Bahia no chute forte no canto, é gol! Gol! Ele vem avançando, preparou o cruzamento, levantou para o Hernani. Furou o Everton Silva, olha a bola para o Edgar Júnior. Gol! Olha a bola erguida para a área ali. Chegou para fazer o corte o alemão. Bate, rebate, sobrou, olha o gol do Bahia! Gol! Legal, perna esquerda, cruzamento na primeira trave, desvio! Olha a bola, tá na rede! Gol! Lucas Rocha vem no carrinho, rebate no Hernani que furou! Neymar Unha afasta mal, Edgar Júnior! Gol! Que bola! Olha o Bahia chegando! Gol! Vizinho, hein? Pintou a chance, Gustavo Blanco tocou, Tinga bateu cruzado! Gol! Fez o corte ali pra cima da marcação, conseguiu o cruzamento, a bola passou, vai pintar o gol! Gol! Bateu direto em cima do Ricardo Moisés, na pressão Bahia, no cruzamento vai sair o gol! Gol! Direito. Falta cobrada pelo Renato Cajá, bola fechada! Felipe Macedo, olha a bobeira, vai pintar o gol! Tá na rede! Ajeita para o Edgar Júnior. Aí o Edgar. Bola ali no miolo, a cabeçada! Se antecipando o Éder. Evita a saída. Edgar Júnior. Escapa liso pelo primeiro. Lá vem Edgar Júnior. Tem dois adversários pela frente. Edgar entrou na área. Pode passar para o Thiago Ribeiro. O cruzamento! Tá. Vai acabando a 30ª rodada. São mais oito decisões. Quais os quatro que sobem, quais os quatro que descem, olha o Bahia chegando, pode pintar, Regis bateu! Entrou na área o Serginho, rasgou lá de trás o Thiago. Charles, a sobra é do Hernani. Regis, dominou, vai arriscar daí Regis, fez o passe, Edgar Júnior, soltou no Hernani de primeira, Regis, condição legal, bateu pro gol! Gol! Já, Alano. Solta a bola muito forte. Mesmo assim, o Edgar Júnior vai lá e acredita. Toca de calcanhar. O Renato Cajá que não foi atrás dela. E olha o vacilo que deu o Rafael Carioca. Cruzamento, pode pintar! Pra... Viva ali na área, sobe Bertotto, Regis, bateu de cabeça, de novo Hernani, olha a sobra, Edgar Júnior no vôlei, espetacular, jogou a bola para fora. Expressivo do Bahia,
dentro dessa Série B. Edgar Júnior, que lance! Edgar Júnior, goleiro saiu, o gol tá vazio, Edgar Júnior, cruzamento! Júnior atirando de longe. Quase foi desarmado ali. Cruzamento pra área. Toque no canto pra fora. A tentativa do Edgar Júnior. Cero do Edgar Júnior que nem comemorou. Jogou aqui em 2013 e 2015. Aí vem o Eduardo. Olha o novo cruzamento pro Hernani. Edgar Júnior tocou de cabeça. Trabalhando lá o Moisés. Terceira perigosa do Bahia. Toque feito. Chegou o Bahia. Olha o cruzamento pra defesa do Renan. Passe. Lá atrás para o Gustavo. Edgar Júnior. O Edgar buscou o jogo com o Luizinho. Com o Luizinho, Edgar de novo. Olha para a esquerda e vê o João Paulo. Edgar Júnior. O Edgar. Bom passe, Edgar Júnior. Pode ser no meio. O Tigre defende. Ligada no futebol 2016 da Rede Bahia. Cabeçada do Edgar Júnior. Thiago. Cama, olha no meio. Hernani, se passar é perigo. Edgar Júnior de novo. Vai bater direto pra fora. Fez o cruzamento, olha, tentou de calcanhar Edgar Júnior. Saulo, né, que marcou o gol do título aqui na Fonte Nova, na antiga Fonte Nova. Edgar Júnior, boa bola, tem condição. Alano pode pintar pra fora. Eduardo. Pulou. Bola bate na cabeça do Edgar Júnior, sobra de novo para ele. Edgar levou a melhor no primeiro lance. No segundo também, em cima do Rafael Carioca. O torcedor gostou. Sai o cruzamento. Para evitar o gol e não conseguiu. Né? Foi bem o Hernani escorando também. Olha o Edgar Júnior, faz o cruzamento. Hernani bateu de... Encontrar um espaço ali para fazer o cruzamento. Chega outro lá na marcação, ele faz o giro. Edgar Júnior, cruzamento para área. Toca de bicicleta. Vai passar lá embora. Inga. O time do Santa muito compacto, conseguindo marcar e jogar. Edgar Júnior, grande jogada. Thiago Ribeiro, toque de cabeça, espalma, Thiago Cardoso. Uma concorrência livre, leal. O futebol brasileiro só tem a ganhar. É muito bom fazer parte de tudo isso. Edgar Júnior no cruzamento, vai chegar batendo o Danilo Pires. Para cabecear essa bola. Homem total de confiança do Arnaldo, jogou todas as partidas. Edgar Júnior entrou na área, sai o cruzamento, ninguém chega. Já esperando o passe do Edgar, que fez uma bela jogada pela esquerda, dessa vez não foi formado. Lá vem de novo o Edgar, passou para Luizinho, armou o chute, a bola bate em cima do Eduardo. Edgar Júnior, Thiago Ribeiro, que passe, Thiago Ribeiro, para fazer o terceiro, Jair. Desvio de cabeça do Zé Roberto, vem Edgar Júnior. Zé Roberto passou, recebeu, veio com ele a marcação do Ramon. Juninho, Edgar Júnior, pra cima do José Wellison. Conseguiu descolar o cruzamento, Kaique! Tirou de cabeça o Bertotto. Tá valendo, a bola vem pelo meio, Edgar Júnior. Olha o bom lance, Vitor Rangel. Boa jogada do Bahia. Edgar Júnior pede na esquerda, o passe do Luiz Antônio. Edgar, Moisés chegou, vem chute pro gol. Olha o Juazeirense como falha. Ao cortar a bola, levantamento é feito, tá valendo, Edgar Júnior, pro Hernani, vem chegando, tá vacilando ali a zaga do Juazeirense, Edgar Júnior, tá muito ligado no jogo, Hernani, que lindo, passe ali, Luizinho pra fazer, 1-0 pro Bahia, e Edgar Júnior aí, ó, brigando bastante, o cruzamento pro Rômulo pra fazer, na trave, Edgar Júnior, caindo pela direita, conseguiu uma jogada de efeito, fez o cruzamento, Hernani de cabeça, jogou pra fora! Vem com ela, dois em cima dele. Edgar Júnior entrou na área, sai o cruzamento pra trás, Renato Caja chutou. 3:30 PM, no canal campeão. Bom drible, Edgar Júnior entrou na área, o cruzamento, Luiz, olha a sobra do gol! Mudou o ritmo, né? Principalmente ali na frente, né, da equipe do Bahia, né? Deu uma outra vida, né, pro ataque. E vem o Bahia.
na pressão, no lançamento, Hernani dominou, mas não conseguiu. O comando técnico até o final do ano. Olha a chegada do Bahia, Edgar Júnior, rolou para trás, Hernani tentou completo. Fora do lance, Moisés, passa a perna em cima da bola, uma, outra. Edgar Júnior, saiu o cruzamento pro Hernani, dominou com o Eduardo. Já se apresenta Edgar Júnior, que bolão. Edgar Júnior, para quem vem chegando de trás. Chegando agora, nessa bola lançada, dividiu e ganhou o Edgar Júnior. Passou o João Paulo no apoio, na hora do cruzamento. As emoções da Série B. O Bahia vai ter o Vasco em casa, depois viaja para enfrentar o Náutico. E aí vai seguir fora de casa, jogando contra o Paysandu lá em Belém. Falta do Giva em cima do Edgar Júnior. Protesta o Lisca. A falta foi a Rodina. Jogada para o Thiago, que explora o lançamento. Ótima virada de jogo para o Edgar Júnior. Tinga passou, cruzamento para o Bahia. Muriel. Lançamento. Veio no peito do Edgar Júnior. Tinga. O Júnior dos Santos disputou a jogada. Ganhou ali o Edgar Júnior. Boa abertura para o Hernani. A chegada. Saiu o Bahia. Renato Cajá faz a abertura aqui para o Edgar. Edgar Júnior. Marcação do Iago Pikachu, Edgar leva o Iago. Parou, protegeu, faz bem a abertura na direita. Boa chegada do Bahia. Lá na frente, a presença do Thales como titular. Caiu um pouco realmente no segundo tempo, apesar de ter feito um bom primeiro tempo. E agora o Caio tem a chance de jogar por dentro, né? Na condição de 9. Que é... Na entrada da área, de novo o Éder cortando. Matada bonita do Edgar Júnior. Esse é o Júnior. O Lucas, camisa número 9. A bola chega até Edgar. Na tentativa de meter de um lado, pegar do outro. Edgar Júnior, puxado, hein? Ficou puxado, mas foi ali na raça, na vontade. Éder Luiz dividiu, perdeu. A bola vai sobrar aqui com Edgar Júnior. Boa jogada do Edgar para cima do Júlio dos Santos. Ficou pedindo a saída de bola, o árbitro mandou seguir, checa. Ganhou bem a jogada, Edgar Júnior entrou bem no jogo, faz o cruzamento, vem o Bahia, o jogador que é nada. O Bibica agora joga como meia. Olha o Edgar, temporada. Desculpa, Fumigo, o Edgar Júnior conseguiu ali uma caneta, tentou cruzar, ganhou um escanteio. Cruza o jogo no Emax 2, por enquanto tá. Tirou de cabeça o Hernani, rapaz, o brocador também ajuda lá atrás. Edgar Júnior puxa o contra-ataque pro Bahia. Hernani vai passando por ele. Jogos do Corinthians e do Grêmio nessa noite de Libertadores, caderno de esportes recheado na sequência. E vai embora o Hernani, hein? Esperando lá na frente, Edgar Júnior tocou curtinho. Juninho. Bahia teve dificuldade ali para sair. Edgar Júnior, Thiago Ribeiro, soltou de primeira. Danilo Pinto ali no Thiago Real, mas o árbitro pegou esta falta. Edgar Júnior, bonita jogada para cima do José Wellison. Bola na frente, vinha ali para o João. Tem é dar esse chutão para frente, e nem sempre é bem sucedido, como foi o caso. Aí a chegada do Edgar Júnior. Foi parado no primeiro momento pelo Marinho, já conseguiu achar. Roberto e o Regis, são as opções para o jogo de hoje. 7 minutos, primeiro tempo 0 a 0. Domina a bola Juninho. Chega na dividida brigando Edgar Júnior. O árbitro deu sequência. Fez o passe aqui à frente para o Edgar Júnior. Só deu um tapinha para ajeitar para o Juninho. Vem Moisés, chega com perigo Bahia. Edgar Júnior.
Vai fazer o cruzamento, atravessou a bola na área, sobe Alano, vê o Diego. Pediu para ele se adiantar um pouco, jogar mais à frente, mais perto ali dos atacantes. Roubada de bola do Bruno Ribeiro, Giva. Tentou, toque, interceptou, bem colocado o Edgar Júnior. Carimbou o Bertotto. Jackson chutou para cima. Edgar Júnior vai atrás da bola, o Everton Silva vai na marcação. Edgar controla ali pela linha lateral, passou também pelo Bruno Ribeiro. Antônio controla a sobra. Toca a bola rolando à frente. Aí o trabalho do Edgar Júnior. Ganhou do Bertotto. Alto. Hernani. Bom toque do Regis. Edgar Júnior. Tocou. Regis partiu. Cruzou. Tá. Tigre. Olha a saída arriscada. Foi com muita vontade o Edgar Júnior. O torcedor quer isso, né? Raça. Acreditar em perdida. Foi o que aconteceu agora. Na recuperação do Edgar Júnior e do Danilo. Olha o Edgar. Passa para Hernani. Edgar levou na... Bola vai sobrando agora com o Edgar Júnior. Marcação do Charles. Entrou na área. Edgar colocou para a direita. Chegou na linha de fundo. Tentou o cruzamento. Edgar Júnior. Cruzamento para a área. Na segunda trave. Vitor Rangel. Dominou mal. Toque mais rápido. Pode ser que o time ganhe velocidade. E vem Edgar Júnior. Cruzamento para a área. Subiu Everton. A Povo enfrenta dentro de casa e fora de casa. Criciúma e Vasco. Edgar Júnior dentro da área. Fez o cruzamento para trás. Não tinha ninguém do Bahia. Deu... Solta jogo na direita. Para Edgar Júnior. Ganha na aposta da corrida do Felipe Saturnino. Ótima bola do Edgar Júnior. Renato Cajá. Edgar Júnior. Aí o Edgar de frente para a marcação. Boa bola do Hernani. Para o Moisés na esquerda. Pintou. Trabalha com cuidado a bola o Paraná. Mas não deu certo na virada de jogo. Edgar Júnior se livrou do primeiro. Briga com o segundo. Vai ao chão. Falta em cima do autor do gol. Já Moisés. Aí o Moisés ajeitou. Para o Edgar Júnior. Para Hernani. Quem vem chegando é Luiz Antônio. De novo Edgar Júnior. O giro passa de um lado. Jackson apareceu para afastar. Saída errada do Rafael Carioca. Edgar Júnior espertíssimo no jogo. Tá atento. Olha o Bahia. Thiago. Ficou apertado para ele, mas conseguiu com que a bola chegasse ao Edgar Júnior. O jogo mais ou menos dominado. Poupa o seu jogador, principal jogador de criação. E o Feijão... É um jogador, vai Thiago. Eduardo, cruzamento, escora de cabeça, Pitch.